Fala pessoal, tudo bom? Estamos aqui na aula 11, que é uma estratégia que eu gosto de utilizar também. Essa estratégia ainda não tem um nome muito certo, mas é uma estratégia que a gente utiliza o gráfico aqui de 5 minutos, né? As velas com inspiração em 5 minutos. Como que funciona? É basicamente um padrão estocástico, né? Que eu identifico da seguinte maneira. Dentro, né, do histórico, né, do histórico aqui das moedas, sem contar, obviamente, quando acontece uma notícia de alto impacto, ou algo, o mercado às vezes não está muito bom, né, você pode identificar aqui, ó, são a sequência de velas iguais, né? Então a gente pode identificar aqui, ó, uma sequência de velas iguais. Né, alto número de velas aqui, ó. Sequência de velas. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então a gente pode identificar aqui esse padrão, né, que tem 8 velas iguais, 9 velas. Se a gente vir aqui mais para frente, né, a gente tem 4 velas, tem. Uma, duas, três, cinco velas aqui, né? Nesse padrão aqui, vocês conseguem verificar aqui, ó, cinco velas iguais. E como que vai funcionar esta estratégia? Eu gosto de utilizar ela, lembrando que a gente não está agora num horário bom para operar, mas pode ver o payout aqui tá muito ruim, né? O payout está 56%, né? Tá péssimo esse payout. Então a gente não vai operar com essa moeda agora. Então, como que vai funcionar? Geralmente, esse padrão eu entro na quinta ou na sexta vela, a contra a tendência. Então vou desenhar aqui para vocês entenderem melhor. Então, se a gente tem aqui, por exemplo, apertei errado. A gente tem um padrão de alta, por exemplo. Tem uma vela aqui, duas, três velas, quatro velas, quinta vela. Deu cinco velas, dependendo, por exemplo, naquela moeda ali, deu 10 velas, por exemplo. Eu entro numa sexta vela, né? Porque dificilmente vai acontecer isso no mercado, né? E caso aconteça, você vai entrar com um martingale daí. Mas dificilmente com velas de 5 minutos você vai encontrar um padrão maior do que esse. Mas pode ver aqui, ó, temos uma, duas, três, quatro, cinco, vermelho. Então, geralmente, eu entro entre a quinta e a sexta vela contra a tendência. Então, se a gente teve aqui uma tendência aqui de cinco, seis velas de alta, na sétima vela aqui eu entraria com uma venda, faria um put, né? Eu entraria com um put aqui. Fazendo uma análise que o mercado vai retrair, o mercado vai cair, né? E porque vai chegar um momento que o mercado, pô, já são ali 20, 25 minutos que o mercado está em alta, ele vai ter uma retração, né? Então essa estratégia nada mais é do que isso, né? E como que eu opero essa estratégia? Eu tenho que ficar olhando várias moedas ao mesmo tempo, né? Então eu vou pegar aqui, deixa eu dar um exemplo para vocês. Eu abro aqui geralmente de 6 a 9, né? Eu gosto melhor de 6 assim para ficar melhor para ver, né? Eu abro aqui as velas todas em 5 minutos, né? E eu fico de olho para ver o padrão, né? Por exemplo aqui, ó, essa outra que eu abri agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó, na sexta vela, né? Eu entraria para abrir na sétima, né? Deu loss aqui por ser no martingale 1. Né? Então, se for analisar esse ponto aqui, ó, eu entraria mesmo, porque aqui é uma região de suporte. Ele fez um falso rompimento no suporte e voltou, né? Então, eu usaria o martingale. Então, você tem que ficar atento. Por exemplo, aqui o mercado não tá bom, né? Aqui deu 5 velas, poderia ter entrado também na sexta. Aqui o mercado deu doji, mas vamos ver aqui, ó, uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis velas. Eu teria entrado,
teria perdido na primeira, teria perdido no primeiro Martingale e teria ganhado no segundo Martingale aqui, né? Vou até circular aqui para vocês verem, né? Aqui, ó. Teria, deixa eu voltar aqui. Pode identificar aqui, ó. Teria esse padrão. A minha estratégia, eu teria entrado aqui, não ia ter ganho. Aqui seria o primeiro Martingale, não ia ganhar. E aqui o segundo Martingale, eu iria ganhar. Né? Então, essa estratégia consiste nisso, né? Em olhar isso daqui, dificilmente você vai ter loss. Né? Prepare uma mão, se você for operar, prepare uma mão bem baixa. Eu opero aqui nessa estratégia com 2 dólares, minha banca é alta. Né? Não é nem 1%, né? É 0,2% da minha banca. Então, quando eu opero, porque se precisar, eu faço 5 martingales nessa estratégia, né? Porque eu sei que o histórico, né, não passa de 12 velas, o histórico de toda a história, né? Não passa de 12, 13 velas iguais, né, de 5 minutos. É, então eu entro a partir da sexta vela, sem medo, né, com a mão bem baixa, obviamente, para aguentar ali os 5 martingales, porque no quinto martingale fica alto, né, tem que ter estômago. Então é isso, pessoal. Essa é a estratégia. É mais uma estratégia que vocês podem estar utilizando. Né, se a estratégia anterior, né, as duas estratégias, né, a Z1 e a dos irmãos ali, não esteja funcionando, você pode estar identificando esse padrão, né? Padrão aqui de estocástico, que você olha aqui e vê velas, ó, tem que ter paciência, né? Porque cada vela é 5 minutos, então você pode ficar ali horas e horas, né? E não pode ter nenhuma operação. Então, por isso que nessa estratégia, se você for operar ela, tem que ter vários gráficos abertos. Beleza? Então, essa é mais uma estratégia. Até a próxima estratégia. Na aula 12, eu vou estar ensinando outra estratégia que eu aprendi num curso também, que é uma estratégia excelente. Funciona muito bem, tanto no mercado normal, mercado aberto, quanto o ATC, né? É muito importante isso. O ATC, para quem não sabe, ele é é você contra a corretora, porque a corretora está fechada, né? O mercado financeiro está fechado. É, e então o OTC da Equity Option é você contra a corretora, é você contra outros players. Então você tem que tomar muito cuidado. E essa é a próxima estratégia da aula 11. É uma estratégia que funciona tanto no mercado aberto quanto no OTC. Beleza, pessoal? Até a próxima aula. Valeu!